plano. No entanto, né, os resultados serão divulgados ainda nessa semana, né? O que a gente pode esperar, né? As ações aí da Alphabet tiveram um leve alta aí de 0,06%, né, após o site aí da Information revelar aí que a Google suspenderia então essas contratações. Redução no ritmo de contratação este ano também já foi anunciada aí por outras companhias como Microsoft e até a Apple, que a gente comentava, né? Queria que você falasse um pouquinho sobre essa questão. Eu achei 2 semanas peculiar, né? Tipo, não sei qual a diferença que faz 2 semanas em termos de redução. Que as outras anunciaram, falaram, a gente está congelando, em algum momento a gente volta. O Google, sei lá, 2 semanas, não sei. A gente tem visto, inclusive, se a gente olhar as demissões que têm ocorrido, algumas não estão demitindo, mas quem está demitindo, ela. Se a gente olhar no breakdown disso, a gente pode ver que, inclusive, muita gente, recursos humanos, ou seja, departamentos ligados a novas contratações, estão passando por redução também. Então, não acho que seja tão temporário. Eu acho que já são essas empresas preparando para um futuro mais de maior controle sobre os custos, porque o dinheiro vai ficar mais caro. Né? O dinheiro antes estava barato, vamos gastar, colocar mesa de sinuca, fazer o que quiser, agora o dinheiro está mais caro. Então a gente tem que cuidar melhor do que está sendo feito. Como eu disse, esse congelamento tem ocorrido já há um tempo, seja redução no ritmo, tá? Seja realmente um congelamento do que está sendo contratado, de quem tem sido contratado e não sei, eu não vejo isso de forma negativa. Eu vejo mais como uma forma de vamos fazer um uso mais, ou vamos buscar mais produtividade. Né? Então vamos buscar mais um maior controle do tempo. Porque ao mesmo tempo que eles congelam, a gente pode ver que muitas empresas, nesses novos tempos, estão se movendo, por exemplo, a semana de 4 dias. Ou seja, ao mesmo tempo que congela, não traz novos funcionários, mas aumenta o tempo disponível. Então, acho que a gente vê um foco em maior produtividade, que no longo prazo é positivo.